contigo, não? Com licença, boa tarde, Tenente Caldeira. Tudo bem, senhor? Tudo bem? Olá, tudo bom? Tudo bem? A situação do Tenente Caldeira, né? Ele também terminou de fazer algumas imagens ali, ele já consegue mostrar para os senhores. Só na prévia, porque como já devem estar falando lá um pouco, que conta que a gente teve duas viaturas caracterizadas pela Polícia Federal, tudo sem placa, na ponta da totalmente fechado, lacrado, uma cópia que não é muito boa, mas que sabe que a gente não vai desconhecer, né? Eles acessaram a primeira carga pelo portão de exportação, vocês conhecem, aqui vão subir por aqui. Nossa, uhum.